Fala galerinha iluminada, tudo bem? Bem-vindos a mais um Luz Decore Ação. Hoje o tema, vamos falar sobre selo do Inmetro nas lâmpadas. Bem, hoje o LED evoluiu muito de uns anos para cá e aí começou a ter muitas importações, vamos dizer assim, que legais, sem normas, e começou a dar muitos problemas. A gente que é da área e alguns arquitetos aí que estão assistindo e próprios clientes vão perceber que teve muito problema. Tinha a lâmpada acesa, aquela luz não chegava, falava que era amarela, de repente se transformava em rosa, verde, vários defeitos bizarros assim. Peguei aqui uma lâmpada fluorescente que em 2000 ficou bastante famosa na época do apagão. E aqui ela já tinha normas a serem seguidas, então se eu tinha a cor 3000K, tinha que dar o 3000K, o consumo e tudo bonitinho. Então aqui atrás, na lâmpada, tem aqui o selo do Inmetro e o selo da Procel. Então tem a questão de eficiência energética, que é uma tabela que está dentro desses parâmetros e que ela tem nota A. Essa tabelinha de energia você vai ver em fogões, geladeiras, eletrodomésticos e afins, que você vai ver se aquele equipamento eletrônico, que hoje a lâmpada é um equipamento eletrônico, ela tem a nota A, igual quando você estava na escola, nota A, B, C, é a mesma coisa. Então, na lâmpada, ela tinha a nota A, mostrando que ela é eficiente e está dentro de todas as normas e padrões exigidos. Até 2-3 anos atrás, não tinha norma. Então, o que acontecia? Existia uma preocupação de empresas sérias, que ele fazia dentro dos padrões internacionais, não, vamos fazer um trabalho bacana, e aí mostrar a eficiência da lâmpada, reprodução de cor, faixa de luz, que ela vai durar 10 mil horas, 30 mil horas ou 50 mil horas, né? O LED tem os níveis de qualificação dele. Essas empresas se juntaram e foram ali, nos órgãos do governo que fazem, como o Inmetro e tal, vamos exigir que tenha um selo Inmetro. E aí eles se uniram e felizmente a maioria das lâmpadas agora estão com esse selo. E aqui vamos mostrar aqui, por exemplo, temos aqui uma lâmpada bulbo de LED, que ela já está normatizada. Então aqui a gente tem aqui na lâmpada 810 lumens, que é o pacote de luz que ela emite. Então ela tem um bom pacote de luz, ela ilumina bem. E na lâmpada também, ela tem aqui, que é feita uma gravação quando passa na fábrica, tem um laser que escreve aqui. Então ele também, ele fala aqui, ó, 127 volts, 9.5 watts, bulbo LED dimerizável. Então ele tem um resuminho do que é a lâmpada, o código, tudo isso para atender os padrões de exigência. Eu peguei alguns modelos aqui para vocês verem, Par 20, de Croica, bulbo, AR70, é para vocês verem que toda essa gama de lâmpadas são normatizadas. Falta agora a gente aí a briga continuar para fitas de LED e as plaquinhas. O que nós, como clientes, temos que observar? Chegar lá na loja, ver se tem o selo, ver a qualidade, ver se a marca ela já tem, é uma marca que está há algum tempo no mercado, se é uma marca séria, porque também tem alguns espertinhos que estão copiando, meio que tira a foto aqui do que aparece desse selinho, faz uma embalagem e simplesmente põe ali. Teve uma marca que estava usando ilegalmente esse quadrinho com as especificações técnicas e ela não era uma lâmpada qualificada. Então tem como verificar, buscar aí os sites, né, pesquisar na internet. Mas basicamente você já vendo que tem ali o selo, pô, essa lâmpada tem um mínimo de qualidade exigido, tá bom? Então essa é uma prestação aqui de serviço para a gente buscar lâmpadas de qualidade no mercado para você ter uma qualidade melhor de luz artificial na sua casa, tá bom? Espero que tenha gostado da dica do dia. Vamos comprar lâmpadas eficientes, qualidade, buscar marcas bacanas e quarta-feira às 11 tem mais.